Não, suco de jiló com limão não é mágico e ele não vai fazer você emagrecer, mas ele vai sim te ajudar no seu processo de emagrecimento, alinhando ele a outras boas práticas aí durante a sua alimentação. Mas como e por que o suco de jiló com limão vai te ajudar a emagrecer? Bom, vamos lá, vamos falar primeiro do jiló. O jiló é uma excelente fonte de fibras. O que que a fibra faz? Ela vai ocupar aquele espaço lá no seu estômago, vai preencher bem e vai te passar aquela sensação de saciedade. Por quê? Porque fibras demoram mais para serem digeridas pelo nosso organismo, impedindo que na hora das suas refeições você vá lá e destrua tudo feito um monstro. E agora vamos falar do limão. O limão também é fonte de fibras, em menor escala, também por conta do tamanho, né? Mas ele é rico em vitamina C, o que te ajuda a eliminar líquidos, tá? O limão é bem diurético, então vai te ajudar a eliminar aquela retenção que te deixa inchado, reduzindo medidas e também reduzindo o peso de água que você tem acumulado no seu corpo sem necessidade. Então, o indicado é que você consuma aí um copo desse suco meia hora antes de cada refeição sua.